baby, let's write a love song tonight. Well, you bring the rhythm and honey, I bring the rhyme. Make it high, make it low, make it fast, make it slow. Baby, let's write a love song. Boa tarde, Pelotas! Estamos iniciando mais um programa, programa UPACAF e a Comunidade. Lembrando que esse programa está sendo gravado, né? Está sendo gravado na quinta-feira, porque dia 1º a gente está indo para Brasília, né? Eu faço parte do conselho, mais três representantes do conselho, mais os outros delegados que vão estar, que foram tirados na conferência da saúde. Nós vamos estar em Brasília até a quinta que vem. Então está sendo gravado aí para esse sábado, às 13 horas. A gente já está acostumado a fazer programas gravados até para sábado, deixar livre os nossos técnicos. E a gente sempre tem uma atividade no bairro, então a gente não consegue estar no sábado aqui fazendo o programa, né? Mas agradeço o carinho de todos vocês aí que têm nos assistido todo sábado aí através do canal 14 da NET e também através do Facebook, da página TVC Pelotas e também através do YouTube, né? Do YouTube também a gente está sendo transmitido aí todo sábado às 13 horas da tarde aí. Agradeço ali na equipe técnica o Birinha e o nosso amigo Yuri, né? Yuri que nos dá aquela assessoria, né? E agora também tá dando assessoria lá na TV Câmara também, né? Na TV Câmara, o Yuri, e que está substituindo um que está de férias lá, mas com certeza vai ficar também lá e aqui também ao mesmo tempo. Estamos aqui, ao meu lado aqui, o vereador Jones, né? Então, é a segunda vez que ele está presente nessa bancada. Então nós vamos falar isso, né? Tem muito assunto para tratar, mas tem um projeto muito importante que a gente estava conversando, mas eu vou deixar para ele falar sobre esse projeto aí, que vai beneficiar aquelas mulheres que estão sendo agredidas pelos seus companheiros e realmente fica aí, né, sem assistência nenhuma, né? Muitas vezes tem que ir para casa de abrigo aí, né, em defesa da mulher que é agredida, e fica sem aquele auxílio muitas vezes, e muitas vezes fica refém e volta para o companheiro, continua sendo agredido porque não tem como se manter e sustentar os seus filhos. Mas tem um projeto especial, um projeto importante aí que o Jones vai nos falar sobre isso. Vamos começar por isso? Vamos começar, com certeza. Estou por ti, tu que, não, vamos, tu que manda aí. Tu acha aí que importante, eu achei muito interessante aqui. Então tá certo. Esse projeto aí. Eu quero iniciar te agradecendo pelo convite, é um prazer estar aqui, né, dando essa entrevista, falando um pouquinho do que o nosso mandato tem feito pela cidade. Quero dar uma muito boa tarde a todos que nos assistem nesse momento e agradecer o convite e dizer que é uma honra para mim estar aqui. Obrigado, Valdir. Então já vamos já. Vamos lá. Então assim, ó, esse projeto, tá? É o Tem Saída, é o início, né? Como ele começou, o nome qual eu pensei para ele, ainda na época de campanha, porque tu sabes que na hora da campanha é o momento que tu tens que construir, né? Uma plataforma, tens que construir o que tu acreditas, né? Construir as soluções, né? Os caminhos, né? Que para ajudar a minimizar de alguma forma os problemas os quais a sociedade enfrenta. Então um dia eu estava vendo um programa de TV e vi essa questão da mulher que sofre violência e uma alternativa lá em São Paulo chamada Tem Saída, que consiste em tu fornecer, tu propiciar a mulher que sofre violência uma vaga de emprego. Porque, Valdir, são várias, né, coisas que fazem, vários motivos que fazem a mulher ficar com o marido agressor, e um deles é a dependência financeira ou de moradia. Então a gente pensou, né, lá deu super certo, lá foi uma parceria com a OAB, Ministério Público, Prefeitura de São Paulo, e eles conseguiram fornecer uma vaga de emprego para essa mulher e desvinculá-la do agressor. Então eu pensei em trazer o Tem Saída para Pelotas, né? Fui para a campanha, fiz um vídeo, divulguei, falei que era uma das minhas propostas.
logo que assumi lá na Câmara em 2021, já comecei a percorrer o caminho, porque, Valdir, é muito complicado, né, a gente conseguir viabilizar uma lei. Tu tens que ir, é um caminho árduo, né, é reuniões, é debates, é passar para a prefeita, é ajustar, é passar para a secretaria de governo. Então, do momento qual tu protocolas até a sanção da lei, é um longo caminho. E foi assim que tem saída. De início, né, a gente teve uma reunião com a delegada Márcia, depois com a delegada Lisiane Matarredona, com a juíza Michele Soares, com a então diretora do Centro de Referência da Mulher, a Paula Fernandes. Foi um projeto construído a várias mãos, só que, infelizmente, né, não poderia partir do Legislativo. O projeto teria que vir do Executivo. Por quê? Porque a gente não pode direcionar vagas, né? E o projeto era muito claro, ele tinha a ideia dele é dar vaga de emprego. Então, na prefeitura, né, por concurso público, né, ou por contrato. Então, a gente não conseguiu achar um caminho. Mas eu sempre que eu tinha uma oportunidade com a prefeita, uma oportunidade, né, com o secretário, eu sempre mencionava que essa era uma vontade minha, que eu queria muito tirar do papel esse projeto. E foi numa dessas reuniões, né, que a gente viu uma nova possibilidade, que é criar um selo, né? Criar um selo da empresa amiga da mulher, que consiste o quê? Nessa empresa que propicia igualdade de gênero, né, que propicia salários iguais, ela ganha um selo, e nesse selo, sim, é possível já propiciar essa vaga de emprego. Então, como é que a lei, né, ela está agora lá em discussão lá na Câmara, tá nas comissões, eu acredito que na semana que vem a gente já consiga, de fato, votar ela. Ela diz o quê? Que toda empresa terceirizada, né, ela deve, para se inscrever, para estar apta a fazer essa parceria com o município, um percentual de vagas direcionar para as mulheres que sofrem violência. A gente não quis estipular um número certo, Valdir, porque tem empresa que vai ser, que vai disponibilizar mais vagas, tem empresa que vai disponibilizar menos vagas, então a gente deixou livre para conseguir quanto mais vagas, melhor. Porque esse é um tema super sensível, Valdir, é um tema que está muito em evidência, a gente estava conversando antes de entrar para a entrevista, e que bom que está muito em evidência, né? Cada vez mais esse assunto tem que estar mais à luz para a gente conseguir acabar com isso, que a violência contra a mulher não é só aquela física, né? Tem a verbal, tem várias outras formas, e a gente tem que coibir isso, e esse projeto vem nesse sentido, né? Porque eu acredito muito que nós, né, vereadores, políticos, a gente não basta só nós trazermos o problema, né, falarmos, a gente tem que buscar uma solução. E esse projeto vem muito para isso, para a gente conseguir resolver um problema histórico, né? E essa é a ideia. Então, tô lutando muito por isso, conto muito com a aprovação dos meus colegas, né? Semana que vem, acredito que a gente consegue votar isso e já aprovar para a prefeita sancionar e o Tenha Saída ser uma realidade para Pelotas. Falou, mas aí o poder público ia dispor dessas vagas. Não, isso, assim, né? Ó. Porque, na verdade, a maior parte das terceirizadas presta serviço para a prefeitura. Sim. Né? Como para a faculdade, para outras. E seria todas terceirizadas ou vinculado para qualquer? Né? Mesmo se não seja vinculado à prefeitura, à Universidade Federal. Não, isso é só. É só das empresas que querem concorrer à prefeitura, tá? Sim, a empresa, por exemplo. Seria uma cota, isso? Isso, uma cota. A empresa de limpeza, por exemplo, tá? Ela quer se inscrever para fazer a limpeza das escolas. Um X dessas vagas tem que ser para a mulher que sofre violência. Então, é para as empresas que vão prestar algum tipo de serviço para o município. Sim. Essa seria a alternativa. Isso. Que realmente, que tem várias empresas que prestam, né, que ganham licitação, trocam, mas, né, seria na troca, mantenha os 30%, se é 30%, mantenha os 30%. Isso, a gente manejando para manter na empresa. A gente não estipulou um percentual já na lei, justamente por isso, porque tem empresas que vão conseguir dar mais e tem empresas que vão conseguir dar menos, tendo em vista o tamanho dela, né? Porque se a gente for comparar a empresa hoje de limpeza urbana, é de um tamanho. Agora, já a empresa que presta serviço, né, na limpeza das escolas é outra. Então, a gente não quis colocar, especificar na lei um percentual, justamente com isso, com receio de a gente perder alguma vaga, entendeu? Sim, sim. Mas poderia estender para essas, no caso, prestadora que presta serviço para a Universidade Federal, Católica, outras,
né, que no governo do estado, né, isso aí poderia realmente constar também nesse projeto, de repente, né, não sei, que possa, que qualquer empresa terceirizada tinha que ter uma cota. Isso é que depende muito para qual poder ela vai servir, né, Valdir? Claro. Porque nós aqui a gente tem como viabilizar município, né? Agora, lá estado tem que ser uma lei já a nível estadual. Então, acredito que a dificuldade seria a gente conseguir normatizar isso. A gente, como aqui legislativo, né, prefeitura, a gente consegue fazer. Mas como é, por exemplo, que tu te falas lá de estado, a gente teria que costurar alguma coisa com algum deputado, até com o governador, mas eu acho que é uma ideia super importante, deu muito certo em São Paulo. E é isso, nós, vereadores, a gente tem que pegar o que deu certo em outro lugar e trazer para Pelotas. Sim, a gente tem que estar sempre de olho, sempre atento para trazer o que deu bom lá, para dar bom aqui também, né? Sim. Gostaria que também que tu falasse para nós aí, eu sei que tu tem vários projetos aí, e uma das questões que a gente vê que tem é a questão da... lá na Secretaria de Saúde, e muita reclamação chega também para nós no Conselho, é a falta de fralda. Como com certeza é que está essa situação? Valdir, está preocupante. A gente, inclusive, hoje lá na Câmara, a gente recebeu um grupo de mães aí que enfrenta, né, mães que têm filhos com deficiência, filhos, né, que têm os pais idosos, que precisam aí das fraldas, e infelizmente ainda não chegou, e tem um tamanho, não tem outro, e é um problema muito, muito grave, porque teve relatos hoje na reunião de mães que estão utilizando fralda de pano nos filhos, né? Então isso é algo que me toca muito. Eu, inclusive, ontem fiz um pronunciamento na tribuna quanto a isso, que eu tive um contato, né, com a secretária Roberta um tempo atrás, quando eu descobri o problema, na verdade, que nem no momento qual me passaram, não era nem a falta das fraldas, era justamente a qualidade às quais elas vinham, né? Porque se tu pega um copo d'água, tu vira sobre a fralda, certamente a água que tu colocas do copo vai vazar de tão ruim que elas são. Naquele momento eu fiz um contato imediato com a secretária Roberta e perguntei: secretária, a qualidade das fraldas são horríveis, são péssimas, o que a gente pode fazer para reverter isso? Ela falou: vereador, o problema que faz as fraldas serem ruins é o processo licitatório. Isso, a gente vai lá, monta a licitação e coloca para as empresas se inscreverem. Ganha a empresa que tem facilidade de fazer, mas não tem garantia. Exatamente. Ganha mais barato. Ganha mais barata, né, Valdir? E, infelizmente, a mais barata não é a com a melhor qualidade. E eu falei: mas, secretária, mas a gente tem que arrumar uma forma para contornar isso. Eu tenho recebido muita reclamação no gabinete e pessoas que estão no limite, né, Valdir? Porque tu imagina, tu chegar ao ponto de usar fralda de pano no teu filho... Isso é inaceitável. Sim. Então, ela me elencou: olha, vereador, a gente está fazendo aí um novo processo de licitação e a gente fez uma descrição melhor, a gente especificou, né, para quem está em casa nos assistindo, né, a licitação, ela tem que ser muito perfeita, né, não pode deixar dúvida, né, para a empresa que vai se inscrever. Então, a descrição é o momento qual tu colocas de que forma tu quer o produto que tu está licitando. Então, o que a secretária disse: olha, vereador, na próxima remessa que chegar, já vai ser com essa descrição melhor e a gente acredita que vai resolver o problema. Bom, como eu falei anteriormente, eu acho que, né, o vereador, a gente não pode só aceitar a negativa, né? A gente tem que buscar uma solução. E foi isso que eu fiz, eu tentei, aí, através de uma emenda impositiva, Valdir, comprar uma máquina de fraldas para a prefeitura começar a produzir, né? Direcionei para os insumos e para a aquisição da máquina. Porém, né, fiquei muito chateado, porque o que acontece? O recurso qual eu direcionei não era suficiente para aguentar um ano, dois. Sim. Entre a máquina e os insumos que eu havia adquirido, daria para um tempo só. E tu imaginas, né, a pessoa teria acesso à fralda, utilizaria uma fralda de melhor qualidade, porém, por um tempo determinado. Quando o meu recurso acabasse, acabaria a produção das fraldas, porque não haveria o recurso e nenhum programa federal para amparar o envio de mais dinheiro para o projeto. Diferentemente do programa Dignidade Menstrual, que teve um colega que comprou uma máquina, tá, para fazer absorventes. E o dele vai se sustentar porque o recurso vai vir desse programa Dignidade Menstrual criado pelo governo federal, coisa que não aconteceria com esse das fraldas. Então, eu fiquei muito
preocupado, mas eu não desisti, Valdir. Eu estou em contato com o deputado Daniel, né, enfim, para a gente conseguir viabilizar isso, porque o vereador, a gente não tem recurso, Valdir. Nós somos... Depende muito do governo federal. Exatamente, governo exatamente. Então a gente está sempre de pires na mão, como eu falo, pedindo, solicitando recurso para a gente conseguir viabilizar projetos tão importantes quanto esse. E quando eu abri o jornal e vi que nem a fralda de péssima qualidade está chegando, isso é super preocupante. Então, qual é que foi o encaminhamento da reunião hoje? Não só eu estive na reunião, tiveram outros vereadores aí. O encaminhamento foi pedir uma reunião com a prefeita Paula para a gente falar para ela e ver o que pode ser feito para ser contornada essa situação enquanto antes. Cada bancada de vereador participa de algumas comissões. Quais as comissões que tu faz parte? Isso, hoje eu sou o presidente da Comissão de Constituição e Justiça, uma comissão muito importante, Valdir, que eu tenho o maior orgulho, né, de estar nesse desafio, tenho dado o meu melhor todos os dias, que a gente analisa aí a técnica do projeto, né, se ele está de acordo com a lei orgânica, se ele está de acordo, né, com a questão legal, e a gente aprova ou não. Então é um momento muito importante, até eu tenho sido muito chato com os colegas, né? Porque às vezes acaba que tu dá um parecer mais pela tua amizade, né? Pela tua proximidade com o colega, até do que a técnica. Então eu sempre peço e digo para eles que a gente tem que ali ser técnico e orientar o colega até para ele corrigir. Porque às vezes acontece da gente aprova um projeto, né? A gente, né, viabiliza ele, só que quando vai para a prefeita acaba vetando e nós vamos lá, posteriormente derrubamos o veto. Então, a CCJ eu assumi agora, que o Carlos Júnior, que era o antigo presidente, assumiu como secretário, né, da prefeitura. Secretário especial, né? Isso, então eu fui eleito pelos meus colegas aí como presidente da CCJ e também eu estou na frente da Comissão de Educação, né, uma comissão muito difícil, qual tem muitos problemas. A gente aí tem escolas que não tem professor, tem escolas que não tem monitor, tem escolas que tem imensos problemas e a gente tem conseguido aí fazer um diálogo com a secretária, né? A gente tem ido nas escolas ver em loco o problema, porque o vereador é muito isso, né, Valdir? A gente vai, acompanha a situação e tenta encaminhar para a prefeitura resolver. A gente não tem o poder da solução. Então, como presidente da Comissão de Educação, tenho ao máximo abertura para o diálogo. Eu acho que esse é o primeiro caminho para a gente conseguir resolver as coisas. Programa Upa Café à Comunidade, lembrando aí, no sábado às 13 horas, sempre a gente, e durante a semana, sendo muito reprisado aí, nosso programa aí, durante a programação da TVC. E agradeço aí as pessoas que têm nos acompanhado aí durante toda a semana aí, né, e a gente pede também para o pessoal aí do Facebook aí, que estiver nos assistindo, compartilhe aí. Compartilhe para mais gente assistir, porque nem todos têm acesso aí a ter uma assinatura aí da NET, né, do canal 14 da NET, mas a rede social hoje, né, tu pode chegar em qualquer mundo, né, qualquer estado, todo o Brasil e fora do Brasil também. Nós temos gente que nos assiste no Japão. Oh, que legal, hein? Que honra, Valdir, parabéns. Né, que nos assiste o programa da Upa Café no Japão, né? Então, claro que o fuso horário é diferente, né? Hoje ainda estamos durante o dia, lá eles já estão na amanhecer já. Claro. Não, já são, 24 horas aí de delay. Eu não conheço o fuso horário, mas a gente sabe. Eu assistia na Copa do Mundo, eu assistia quando tinha jogo lá na madrugada, né? Sim, o jogo. É verdade. Estava encerrando já. De noite a gente estava amanhecendo aqui, lá já era, né? Já praticamente de tarde, né? Mas vamos falar, né? Eu sei que tu tem apontado aí vários assuntos para ser tratado aqui. Sim. Né? Projetos de pacto, além desse, que eu acho mais importante que tu já falou. Tá? Isso, não, mais que tu tem. Porque aqui o papo, quando a gente traz um convidado, eu deixo bem à vontade. Ah, isso é importante para a gente divulgar o que tem feito, tu, né, já Valdir? Viu eu chegar para ti, ó. Vamos falar. Não, sim, tal coisa. É livre, falar. Ótimo. É livre para deixar à vontade a pessoa. Quero falar um pouquinho, né, Valdir, sobre uma proposta qual eu trouxe, né, que é justamente esse contato com a população, né, essa proximidade. Porque a gente muito escuta, né, as pessoas, muito em campanha a gente ouve, né? Olha, o vereador, ele aparece na época da eleição, o político vem aqui, depois se some. E era uma coisa que eu sempre dizia, olha, se um dia eu conseguir chegar a uma cadeira no Legislativo, eu vou manter uma proximidade com as pessoas, eu vou procurar estar sempre próximo, sempre junto. Que eu acho que só, Valdir, a gente
ouvindo mais, nós erramos menos. Então, eu lancei o Não É Campanha, Mas Estou Aqui, que é o quê? É o vereador junto, o vereador próximo da população, olhando as demandas, apresentando, prestando contas. Então, tem sido muito bacana essa plataforma de trabalho a qual a gente criou, que é, de fato, a gente está lá junto, ouvindo, a gente escuta a crítica, a gente ouve elogio. Então, eu tenho estado, né, toda semana, sempre próximo das pessoas, e tem sido muito positiva, né, esse feedback, esse retorno a qual as pessoas nos dão sobre o nosso trabalho, Valdir. Então, tô muito contente com esse resultado, que nada mais é o que a pessoa espera do vereador, né, que é o teu representante, que é a pessoa que está próxima, né. O vereador tu encontra na padaria, tu encontra na rua. Mais difícil é tu encontrar prefeito, por exemplo, que tem muita agenda, né? E o vereador é aquele ente político que está mais próximo do cidadão. E ainda falando de projetos, né, Valdir, da última vez a coisa estive aqui, eu mencionei esse projeto, mas eu não posso deixar de falar nele mais uma vez, que é a Farmácia Solidária. Sim. Como é que está? Isso, é um projeto super inovador, um projeto que deu super certo lá no município de Farroupilha, que ele gerou, né, milhares de economia para os cofres públicos, que ele nada mais é do que a doação de medicamentos, né, Valdir? Eu tenho certeza que tu tens, que quem nos assiste em casa tem um remédio sobrando, e a pergunta que fica é: o que eu faço com esse remédio, né? Ou eu vou esperar vencer, vou botar ele fora na privada? Muitas vezes, né? Muitas vezes o médico ele te receita outro medicamento, mas tu já tem lá várias caixas lá de remédio que poderia servir para outro, aí vai ficar lá, vai vencer e não vai ser atendido. Então pode ser repassado. Exatamente. Aí eu tive, né, essa ideia, claro, eu trouxe ela de Farroupilha, né, foi implementado por uma deputada, né, no estado, e aí eu falei: olha, tal qual tem saída, né? Projetos que deram certo em outros municípios, eu acho que o vereador ele tem um dever de trazer para a sua cidade. Então foi isso que eu fiz. Esse medicamento, né, que tu tá guardado, desde que não esteja vencido, né, Valdir, tem que ter boas condições, tu vais doar ele numa UBS ou diretamente lá na farmácia municipal. A equipe da Anguera, que é a nossa parceira, tá, ela vai fazer aí a triagem desse medicamento, vai ver se ele tá, né, em boas condições, se ele tá dentro aí da validade, e a gente vai direcionar ele então lá para a sede da farmácia, que vai ser lá na Anguera, era no segundo andar, um espaço muito qualificado, né, climatizado, com telão, onde a população vai ser muito bem acolhida. Né, e a gente vai conseguir direcionar para quem tem cadastro único, para quem tem baixa renda. Então, tu imagina, Zé Valdir, aquele medicamento que não te serve mais, certamente tem alguém precisando dele. E outro ponto importante do projeto, que eu sempre gosto de destacar, é a parceria com os laboratórios. Os laboratórios vão nos dar medicamentos fechados na caixa. Então, a gente vai conseguir mais essa possibilidade de direcionar esse medicamento, porque o médico ele recebe muita amostra grátis. Muita, muita, muita. Então, eles também vão ser nossos parceiros. Destaco a doutora Rosana Vanderlan, a Clarissa Castanho, que vão ser parceiros aí da Farmácia Solidária, o qual eu tenho a maior gratidão a eles. E aonde é que vai funcionar? Vai ser lá no segundo andar da Anguera. Ah, que bom. Então, a gente... Hoje, né, tu perguntaste, né, onde é que o projeto está. Ele passou por um embrólio jurídico, né, Valdir, foi muito custoso, foi realmente... O sistema burocrático é o que atrasa as coisas no nosso Brasil, infelizmente, mas hoje ele encontra-se já com o aceite do Conselho Regional de Farmácia, né, a Anguera também já está habilitada, então ele está lá na PGM para os últimos retoques, e só falta depois que a PGM der o último ok, der a liberação, vai então para a prefeita assinar, e então a gente vai conseguir, enfim, inaugurar a farmácia para atender a população, que é o que mais a gente quer. Programa Upa Café a Comunidade. Birinha, eu me esqueci de te pedir para te botar aquela imagem que nós tivemos lá na Fena Doce, lá, que houve uma homenagem do Hospital São Francisco de Paula, tá? O Chiquinho. Tá? E tem uma manifestação da gente e uma entrevista da Cris. Eu acho que está aí, não sei se tu pode localizar isso aí para nós, que depois eu vou pedir.
Tá, e o Jones estava lá, o vereador Jones estava lá também presente. Inclusive, Valdir, hoje lá na Câmara nós tivemos uma audiência pública, né, proposta pelo meu colega, vereador Cristiano Silva, sobre os 65 anos do Hospital São Francisco de Paula, aí, que desempenha um trabalho fundamental, não só, né, ofertando para a população serviços médicos de qualidade, né, lidando com a vida, com a saúde, mas também, né, com aprendizagem, né, com os alunos que utilizam ali das atividades, das aulas, para ir atender a população. Então, foi uma audiência pública que teve bastante gente, então vale registrar aí o grande trabalho que o São Chico, né, como é chamado, faz para a nossa população. É o Chiquinho, né, é um boneco ali que eles fizeram, que é o símbolo do hospital ali, né, que estava presente. A gente tirou foto com ele, né? O Jones deve ter tirado foto com Tirei ele. Tirei com o Chiquinho não, também. A gente tirou foto. E aí eu gostaria, se o Birinha... Birinha, não sei, se o Birinha me dá um retorno aí, Birinha, se... Está no ponto? Então vamos com essa matéria e depois a gente volta com o vereador Jones. Boa noite, pessoal. Estamos aqui, né, no coquetel, na Câmara de Vereadores. A gente vai conversar com o Márcio, que é o diretor-geral, e ele vai contar um pouquinho pra gente, né, de todos os benefícios que chegaram pro SUS durante o ano, também desse momento, né, virtual que tem pra criançada lá no hospital. Então, eu quero que ele conte um pouquinho pra gente. Boa noite. Boa noite, obrigado pela oportunidade. Acho que agradecer aqui a Câmara Municipal de Pelotas, o espaço que destinou para o nosso hospital universitário São Francisco de Paula. O hospital ele tem 65 anos, nós estamos comemorando, e por isso a confraternização hoje. O hospital ele é uma ideia que nasceu do Dom Zátera na década de 70, por ser um hospital que desse uma retaguarda ao curso de medicina da Universidade Católica. E hoje ele é um grande laboratório, né? Além de atender toda a população, ele serve muito para a formação do médico, né? Hoje a Universidade Católica de Pelotas é a maior formadora de médicos na região sul do Brasil, e o hospital ele tem um papel relevante na comunidade regional. Ele tem vários serviços, né, que atende a toda a população, né? Ele tem um serviço de neurocirurgia de alta complexidade, que ele é uma referência. Ele é o maior número de leitos de UTI que tem abaixo de Porto Alegre, na macro região sul, e a maior maternidade que tem entre Porto Alegre e Montevidéu é o do Hospital Universitário São Francisco de Paula. Nascem mais de 200 crianças todo mês. E a gente tem o pronto-socorro de Pelotas, que está dentro do hospital, é um dos quatro grandes pronto-socorros do Rio Grande do Sul. E, além de tudo, a gente é um complexo de atenção e saúde, onde a gente também atende 11 estratégias de saúde da família nos postos de saúde, mais um campus universitário com 32 especialidades médicas. A gente faz 120 mil consultas médicas eletivas por ano e 9 mil internações por ano. E a gente conta muito com a ajuda do poder público, como a Câmara Municipal de Pelotas, como o Conselho Municipal de Saúde, como a Secretaria Municipal de Pelotas, Secretaria Estadual, para que a gente tenha recursos para aquisição de equipamentos para manter esses serviços que são de alta complexidade. Então, por isso que a gente está hoje tendo essa oportunidade aqui de agradecer a toda a Câmara, né, de vereadores que destinam para nós as emendas impositivas e nos ajudam na construção de recursos para o hospital. Muito bom, né? E que bom, né, que todo o governo ajudando, né, para que o hospital cada dia fique mais agradável e melhor para a população no geral. Mas eu queria que tu nos contasse um pouquinho desse espaço para a criançada, né, onde tem o Chico lá mostrando o hospital, como é que a criançada faz para ter o momento da consulta, né, que é eu acho assim, ó, que os pais, a maioria como eu, não sabia que existia esse espaço. A gente tem algumas práticas de humanização dentro do hospital, né, e por vezes o Chico, que é o nosso boneco do São Francisco, ele tem essa interação com as crianças internadas, né? Como a gente tem uma UTI pediátrica e uma unidade de internação pediátrica, tem crianças que ficam muito tempo com doenças crônicas, meses, às vezes anos, moradores do hospital, e mesmo os que têm curta passagem, eles têm a nossa brinquedoteca,
que é um lugar dentro do hospital para eles poderem brincar. Eles têm a visita, né, da pata amiga do Chico, que são os cachorrinhos que também visitam as crianças internadas. O Chico faz visitas, né? Então a gente busca essa prática humanizadora, porque é difícil para qualquer ser humano estar no hospital, mas as crianças, elas têm uma dificuldade maior, né, de sair desse ambiente já com uma doença, e então qualquer prática, né, humanizadora diminui essa tensão, e a gente sabe que isso de alguma forma ajuda a restabelecer a saúde também. Eu acho que uma coisa também importante que tu citaste no começo, que é o nosso laboratório, né, virtual, vamos dizer assim, né, de práticas virtuais, que é um laboratório dentro da universidade, dentro do ambulatório, que ajuda na formação médica de várias áreas, né? Ele tem simuladores, então assim, é de alta tecnologia, né? Então a universidade, através do hospital e a própria universidade, dentro da formação médica, vem investindo muito para que a gente tenha ambientes de alta tecnologia, usando o que está em voga hoje da inteligência artificial, e trazendo essa formação, esses recursos tecnológicos para dentro da formação médica. Que bom, né? Agradeço o carinho por ter conversado aqui com a gente da TVC Pelotas, e sempre que precisar a gente está de portas abertas, pode contar com a gente, é só aparecer lá na TVC que com certeza a gente vai estar trazendo as informações para a população. Também, muito obrigado, agradeço a oportunidade aqui. Tá aí, né? Foi a Cris Simões, né, na reportagem, aí a Cris que tem o programa Papo Reto aqui na TVC, né, que fez essa matéria para nós. Birinha, tem aquela manifestação que eu fiz lá, Birinha? Não, ainda não foi editado, né, Birinha? Tá mais tranquilo. E Valdir, ali, um ponto, né, dando sequência ali à entrevista do Márcio, a respeito das emendas impositivas, né? Sim. Que são aí um caminho qual nós, vereadores, nessa legislatura, nós temos aí para conseguir colocar dinheiro, né? Colocar direto na LOA. Eu ia te perguntar sobre isso. Quais as emendas que o vereador Exatamente, fez? Os recursos. Então, esse é um caminho qual nós temos, porque o que acontece? A população, né, como eu falei anteriormente, ela tem no vereador aquele representante mais próximo, né? Aquela que está lá na padaria, aquele que ela sabe onde encontrar. E a população acaba te passando as demandas, né, te solicitando as coisas, e o vereador, infelizmente, não tem o poder de execução. A gente solicita, eu mesmo pedi, só nesse ano, né, de 2023, foram 861 pedidos de providências. Imagina, Valdir, 800 solicitações, as quais a população faz para o vereador, e a gente encaminha para a prefeitura, mas, infelizmente, a execução não depende de nós. Então, a emenda impositiva foi um caminho, né, encontrado para a gente conseguir, de fato, fazer a entrega, né, fazer a direção do recurso com a garantia que a benfeitoria vai acontecer. Então, nosso mandato aí direcionou várias emendas importantes, e nós temos por ano aproximadamente em torno de R$340 mil, tá? Sendo a metade desses 340 mil, nós temos obrigação de mandar 50% para a saúde, e 50% para todo o resto, né? Dos meus recursos para a saúde foram R$171 mil, e a gente direcionou 20 mil. Né, lá para Santa Casa de Misericórdia, 26 mil para o pronto-socorro, que é também o Hospital São Francisco de Paula, 25 mil para a UBS da Sangafunda e 25 mil para o Panfragata. Que também a gente tem que ter um olhar, eu sempre digo, para a atenção primária, porque é lá que a população desemboca aí para buscar a sua prevenção da doença. Porque depois, quando chega no hospital, é que a doença já está agravada. E o atendimento no hospital, ele é mais caro. Então, a gente investir em prevenção, né, ao meu ver, nunca é demais. Direcionei também recursos, né, para a gente conseguir exames, né, ecocardiogramas, ultrassonografias, que nesse ano a prefeitura nos deu a possibilidade de nós encaminhar valores, né, justamente para esses exames que estão muito represados, né, que tem uma fila muito grande, porque lá atrás, né, Valdir, o governo da prefeita Paula, né, secretária Roberta, tentou implementar o Saúde Ativa,
que eram a aportar um recurso a mais, porque hoje a tabela SUS está muito defasada. E não é tão interessante para os hospitais, né, atenderem o SUS. Então, com essa questão do saúde ativa, havia um complemento, né, do valor para se tornar mais atrativo, mais viável para o hospital querer fazer o procedimento. Infelizmente, a gente não conseguiu ir para frente muito tempo com o projeto, justamente porque chegou a pandemia do Covid-19 e isso era algo que nenhum prefeito sabia como agir e acabou que o projeto não conseguiu ir para frente. Então a gente teve a possibilidade, né, de encaminhar recursos para exames e também eu direcionei 60 mil reais para a gente comprar acervos literários, né, 60 mil, que não é da... Eu não poderia também investir em saúde, né, que fique claro isso. E a gente indicou para 6 escolas diferentes, né, a gente direcionou para a EMEI da Vila Princesa, a gente direcionou para o Sítio Floresta, para Castilhos, para o Fragata, lá para Alcides Mendonça de Lima, para o Colégio Pelotense e também para o Centro de Autismo Danilo Rolim de Moura, Valdir, que eu também eu sou vice-presidente da Comissão da Pessoa com Deficiência. Então a gente tem visto, né, as necessidades o qual essa parcela da população enfrenta, principalmente as escolas especiais no que tange a recursos. Tive lá no Serenep semana retrasada, onde, né, a diretora elencou a dificuldade dos repasses, né, porque cada secretaria ela tem uma forma de repassar, ela tem um rito de documentação, ela tem um processo diferente. A SAS tem um, a ESMED tem outro e a saúde tem outro. Então, a saúde ela faz um contrato, uhum. E aí ela tem que, a empresa, no caso, a entidade, ela tem que ter X que ela tem de atendimentos, de, né? Atendimentos que tem que ser agendado lá com a secretaria para ser atendido, né? Aí eles têm que atender X, aí chega na secretaria, é atendido, né? E aí a empresa, ou no caso o Serenep, ela tem dispor de profissionais para atender o paciente. Valdir, e a situação a qual essas escolas enfrentam é muito grave, é muito preocupante, né? Então, e infelizmente, né, o atendimento, quando ele não acontece, para uma pessoa que tem deficiência, o regresso é muito grande, porque se porventura o atendimento para no meio do caminho, é muito tempo perdido. Sim. Isso é um medo, né? Isso é um receio qual nós temos, e a nossa comissão tem mantido contato e, como eu falo sempre, a abertura para o diálogo, ela tá sempre em primeiro lugar, para a gente conseguir contornar essa situação. Então, essas foram os locais, os quais a gente direcionou as emendas desse ano, né? Então, e a gente está com o canal aberto para a população, porque é quando eu direciono num ano, execução no ano seguinte. Sim. Então, esse direcionamento que eu te falei, eu direcionei no final de 22, para execução em 23. Agora em 23 a gente vai determinar para execução em 24, né? Porque tem todo um processo, né, Valdir? Tem toda uma burocracia até a execução. Direcionei em 2021, nas minhas primeiras emendas ainda, um poligrau de lá para Sangafunda. Não, é uma praça, é super qualificada para as crianças. Só que, infelizmente, a licitação por várias vezes deu deserto. Sim. E isso fez com que a entrega, né, não fosse possível ainda. Então a gente já teve, né, já assinamos lá o contrato, porque a prefeitura teve que abrir para mais praças, para dar um valor maior, então ter, se dar uma forma mais atrativa para uma empresa se interessar, e foi o que aconteceu. Quando a gente conseguiu aumentar o número de praças, tá, aumentou o valor, então teve uma empresa que se habilitou, se cadastrou, e já assinamos o contrato. Então a estimativa é que ainda esse ano a gente consiga fazer essa entrega, que a população da Sangafunda precisa muito, e vai ser um espaço qualificado lá para as crianças. Vamos falar num assunto que eu acho que me preocupa muito, e deve te preocupar também o vereador. É a questão do aposentado. Sim. Tá? Ele faz empréstimo, e tem várias empresas aí que fazem empréstimo aí para o aposentado, e depois gera uma... Como é que eu vou te explicar? Gera um prejuízo, né? É um prejuízo pro aposentado, porque
que ele fica pagando e muitas vezes falta no salário que ele ganha, né, vai faltar medicamento, que ele não tem, né, de onde tirar, e os juros muitas vezes cobram lá em cima, né? Exatamente, eu gostaria que tu nos falasse, sim, porque eu sei que tu acha que tu tem alguma coisa sobre isso aí para... Esse é um assunto que me preocupa bastante, né? Eu, enquanto estagiário, né, eu comecei a minha vida pública, né, lá no ano de 2012, como estagiário da Câmara, e o vereador com o qual eu trabalhava, ele tinha uma ligação muito forte com os idosos. Então, eu, para tu teres uma ideia, a primeira semana do idoso, eu que ajudei a organizar. Sim. Então, eu criei uma afinidade, criei um apreço por esse público muito grande. E, quando chego à Câmara, né, eu quero também ajudar de alguma forma. E começou a chegar muita reclamação no nosso gabinete, Valdir, sobre a questão dos empréstimos, né, dos consignados, os quais os idosos fazem. No Brasil, a grande maioria dos idosos recebem apenas um salário mínimo, tá? E tu imaginas, né? Tu recebe um telefonema lá na tua casa, o idoso tá lá tranquilo, recebe fulano. Aqui é da financeira tal, a gente quer te fazer um empréstimo de X, o senhor quer ou não quer? O idoso vai lá e diz, olha, eu não quero esse valor, né? A taxa de juros está muito alta, não tenho mais condições, não tenho margem. Só que a financeira não aceita esse não do aposentado. Ela vai lá e bota o dinheiro na conta, sem ele pedir. E aí o idoso se depara com aquele valor na conta. Imagina, Valdir, hoje em dia, né, na situação a qual nós vivemos. Tu vê um X na tua conta, tem muito idoso que não tem organização financeira e vai usar aquele valor. E se tu, tu tem 7 dias para devolver. E passa 7 dias, o banco tem como tu aceitasse o valor. Sim. E isso é um problema. Teve no gabinete um idoso que recebe que do seu salário, lá o mínimo de 1.320, ele recebe R$345. Tu imagina como que esse idoso vai comprar medicamento, como que ele vai se sustentar, como que ele vai ter uma vida com R$345. Então, a gente fez um levantamento dessa situação em Pelotas e a gente fez uma lei, que é um programa, né, justamente ele vem para conscientizar o idoso, né, porque infelizmente ele não tem tanta expertise, sim, com o aplicativo, sim. Ele liga para a financeira e não consegue... O idoso não sabe lidar com o celular, isso. Não sabe como funciona um aplicativo, não sabe como ele operar aquilo ali. Depende muito dos netos, depende... Exatamente, dos filhos, exatamente. E ele vira presa fácil para as financeiras, Valdir. Né? Todos nós que nos assistem, eu tenho certeza, né, aí pela TV, que quando um idoso está lá na fila do banco recebendo, quando ele sai, vai 2, 3, 4 financeiras em cima dele para ele fazer empréstimo. Sim. Isso é uma coisa que a gente vê todo dia. Eu convido a todos para irem num banco, que vão ver quando aquele idoso sai, eles são sucumbidos. Muita, sim, gente vai em cima deles para fazer esses empréstimos, né, que sempre aí são a forma a qual eles chegam no idoso não é a forma mais adequada e não explicam para o idoso como é que vai ser. Então ele tem lá no seu desconto e para a financeira é um baita negócio, porque de qualquer forma eles vão receber. Porque chega aquele dia, o desconto se dá em folha. Sim. O idoso não tem o que fazer. Então a gente criou essa parceria com o PROCON e também com a Universidade Federal, que o idoso que se sentir lesado de alguma forma, a gente tem toda uma divulgação em cima disso, a gente está sempre voltando nessa tecla. Porque o que acontece? Às vezes até, Valdir, o idoso, a própria família utiliza ele, né? Às vezes um neto, às vezes um familiar, e sabe que o idoso tem limite, o idoso tem a possibilidade, vai lá, e ele acaba fazendo um monte de empréstimo e não tem como pagar depois. Então essa é uma preocupação muito grande que nós temos, e a gente, né, conta muito com o PROCON para isso, e também, né, com o setor de advocacia, né, da Universidade Federal, o curso de Direito, justamente para entrar com ações, né, para reverter isso e até possivelmente conseguir um dano moral, porque isso é inaceitável. Isso não se faz, né, deixar um idoso nessa situação. Tu imaginas, Valdir, R$345 por mês, não tem como viver. E muito idoso... Ele, muitas vezes, o salário dele sustenta a família. Com certeza. Interesse? Os filhos que estão desempregados. Né? Então, a família toda, muitas depende vezes... Depende do idoso. Depende desse dinheiro. Né? Porque o desemprego que existe em Pelotas, como existe em todo o Brasil, que não há emprego para todo mundo. Né? E muitas vezes, tu já está numa certa idade, tu já não tem como fazer para trabalhar no serviço pesado. Então, aí falta, sim. Aí, muitas vezes, para uma conta de luz, uma conta de água,
É, muitas vezes também, de repente, depende de um aluguel, e aí é o salário do idoso, pode ter, de repente, alguém trabalhando, mas não é o suficiente. E tem o medicamento que, quando chega numa certa idade, aí começa o que o pessoal fala, e brinco muito, o que dor começa. Aí o idoso, ele sente dor nas costas, sente dor disso, e aí ele tem que tomar medicamento que o próprio posto de saúde te referendo ali, que tu tem que comprar, e muitas vezes não tem de graça, e que ele, com o salário dele, tem que comprar. Exatamente, Valdir, essa questão do idoso perpassa muito pela questão da OBS. Sim. Tu sabes muito bem, tu estás lá no conselho, a dificuldade que a gente está com o profissional de medicina, né? O quanto tem UBSs que não tem médico. E é outra coisa que eu também me preocupo muito, é para esse idoso acamado, né? Para essa pessoa com deficiência acamada, como que está se dando esse atendimento? Porque a gente sabe que tem que ter um profissional para ir até a casa dessa pessoa que não tem como ir até o posto para receber uma consulta. Então, isso é uma preocupação que a gente tem muito. E a secretária Roberta, tu sabes bem disso, ela vai lá na Câmara uma vez por mês, pelo menos, pela Comissão de Saúde, para prestar os esclarecimentos, né? Então, eu tenho ido nessas audiências públicas, nessas reuniões aí. E são muito positivas, né, Valdir? São. Esclarece muitas dúvidas. Né? E a gente questiona muitas coisas, os encaminhamentos, né? Porque o Conselho da Saúde recebe muita demanda. Imagina. Né? O vereador também, né? Existe um e-mail do Conselho, eu não me lembro assim de cabeça o e-mail, mas qualquer reclamação manda por e-mail, que para nós é mais garantia. Chegar a reivindicação do usuário que está precisando, fica mais fácil. É uma prova que a gente tem que foi encaminhado, que foi solicitado. E aí a gente consegue encaminhar para a própria secretaria, para os órgãos que prestam serviço para a saúde, a gente consegue fazer, encaminhar e conseguir resolver. Cada dia a gente defende uma vida. Com certeza. Muita gente salva, e muitas vezes por causa da burocracia, a gente acaba não salvando gente. Essa questão dos médicos mesmo, né? Na última vez a qual a secretária falou, porque o problema dos médicos é um problema não só de Pelotas, de vários municípios. Sim. Porque para o médico não é tão vantajoso assim trabalhar na prefeitura. Sim. Porque o salário é baixíssimo. Então, para um médico é muito mais vantagem ele estar no seu consultório, que ele ganha muito mais. E os médicos que nós temos, tá, eles ficam um pouco na prefeitura até verem uma oportunidade melhor e eles vão acabar, com certeza, saindo. Mas a gente vê uma luz no fim do túnel, Valdir, que é a questão do programa Mais Médicos. O governo federal repaginou e traz de volta, tá? E Pelotas foi contemplada com 20 médicos, tá? Só que a gente não sabe se a gente vai conseguir botar 20 médicos novos, porque os médicos que já estão na rede, eles querem migrar, alguns deles estão tentando migrar para, né, para os mais médicos, porque o salário é maior. Sim. Então a gente está aí buscando saber esse número para ver de fato quantos a gente vai conseguir colocar na rede, porque hoje o município está com 8 UBS sem médicos, me corrija se eu estiver errado. Não, é isso aí. São 8 UBSs, né? Então, 20 médicos vão sobrar 12. Sim. Então, é um projeto que a gente tem que, né, tem que agradecer, porque tu imagina, Oswaldir, a gente 8 UBSs que não tem médico, a população vai lá, não tem atendimento, isso vai sobrecarregar a UPA. Sim. E o UBS. Então, quando a gente tiver o quadro fechado na UBS, a gente vai conseguir vislumbrar até direcionar médico para atender um acamado. Claro. Né? Então, a gente está com muita expectativa nesse programa aí que vai melhorar a situação, com certeza. Plotopel foi aprovado pela Câmara. Quando é que vai ser já funcionar esse projeto aí? Porque é uma loteria. Sim. E eu gostaria de... Como foi aprovado, gostaria que tu pois falasse. Pois é, o Lotopel, Valdir, foi um projeto muito polêmico na casa, né? Ele saiu de pauta, entrou, teve várias discussões acerca do percentual, né? O quanto, né, desse valor que a gente vai passar para atenção primária, para a UBS, e o quanto que vai para os hospitais. Então, foi um tema de muita discussão. E a gente tem que destacar que é um projeto novo, a gente não sabe o que vai dar. A gente não sabe se vai dar certo, a gente não sabe quanto que vamos arrecadar. Então, a gente conseguiu aprovar, só que agora tá com a prefeitura, né? Tá lá com ela, com a prefeita, para ela organizar e conseguir
viabilizar, porque é uma solução, sim, né, que vários municípios vai já... Vai entrar muito recurso. É, a gente espera que entre, né, Valdir? A gente espera. Sim, né? Depende aí das pessoas começarem a apostar, né? Apostar, né? Que é um trilegal também, uhum, né? Mas é um trilegal da isso, saúde. E inclusive, né, o conselho teve na Câmara, se manifestou, sim, de que sim, forma... E vocês também são, acreditavam nesse investimento mais na atenção primária e no fundo, sim, né? A questão primária é que mais precisa. A gente sabe, posto de saúde, por não ter um médico, uhum, né, por não ofertar também um salário melhor para o médico, né, tu não tem receita, tu tem um X que tu tem que pagar para o médico, aí tu não oferta. Uhum. É, e aí não tem como, né, não tem como, porque não vai atrair médico para ir para um posto de saúde e ganhar 1.200, 1.500, eu não sei o salário de um médico hoje num postinho. É, varia, né? Tem de 4, de 5, 6, depende da carga horária, né? Porque... Sim, mas muitos médicos preferem ir para uma clínica particular que, uhum, trabalhar num posto de saúde, né? Ele ganha mais que isso, né? O salário é mais atrativo para eles. Então a gente conseguimos aprovar esse projeto e é uma alternativa que vários municípios, né, recorreram para conseguir ter um valor na saúde que a cada momento fica mais caro, mais difícil, e a gente fica sem ter uma alternativa, e a Lotopel é uma alternativa. E, Valdir, antes de nós encerrar, eu quero falar um pouquinho da Lei do Sossego Público, tá? Que foi outro projeto muito debatido nessa semana, que a gente teve várias manifestações, né? Quem nos assiste sabe a dificuldade ali da zona do Porto, Duque de Caxias, ali a zona próxima da Católica, né? Então a gente teve lá na Câmara uma grande mobilização das pessoas, né, que enfrentam esse problema, mães de pessoas com deficiência, de idosos, que quando começa a chegar o período, né, do barulho, elas têm dois caminhos: ou aumenta a dose do medicamento da filha, ou então sai de casa. E isso foi um tema também muito, muito trazido pela Comissão da Pessoa com Deficiência também. E lá na Câmara teve o pessoal da Guarda Municipal, que aqui eu destaco, que merece ser valorizados, que eles têm que ter um plano de carreira melhor, porque são eles que vão estar lá na ponta, Valdir, eles que vão estar lá todo dia fazendo a fiscalização e fazendo com que esse projeto aconteça. E eles elencaram lá para nós que eles têm dificuldade de pessoal, eles têm dificuldade de fardamento. Sim. Então, agora com esse projeto aprovado, ele tem 45 dias para entrar em vigor, acho que a Prefeitura tem que se organizar e valorizar mais a guarda, que é quem vai estar lá na ponta, tá? De outro lado, né, também tinha o pessoal que vende bebida alcoólica, né, Valdir? Que também é o ganha-pão deles, é o emprego que eles têm, é a renda que eles estão gerando, então a gente tem que... também atrapalha quem está assistindo aula ali na faculdade também, né? É, porque tem muitos jovens que circulam ali e atrapalha também por causa do barulho, não é só os moradores, também o próprio estudante que está dentro da sala de aula. Isso, e a gente tem que ter muito cuidado, né, porque o projeto passou com 14 emendas, né? No total foram 30, um projeto super complexo, né? Muita discussão, porque a gente tem que ter o cuidado para não errar, né, Valdir? A gente tem que ter um meio termo para, claro, organizar, regrar a questão do sossego. E a gente vê municípios como Porto Alegre, a gente vê lá a Cidade Baixa. Quando começou essa questão de organizar, de botar horário, a questão da bebida em via pública, o consumo, a gente pensava que nunca ia dar certo. E a gente viu, sim, que deu. E eu acho que Pelotas precisava dar uma resposta, a Câmara de Vereadores precisava dar uma resposta sobre isso, porque a população nos cobra, a população estava sedenta por um resultado. Eu acho que a gente fez o nosso papel, a gente teve aí um ponto de partida, um início para essa discussão, que está só no começo. Eu falei na minha defesa do projeto, que a população não pense que agora que o projeto está aprovado, em 45 dias a gente vai resolver a questão. Não será assim, infelizmente. É algo que a gente vai ter que ir dosando, a gente vai ter muita discussão ainda pela frente, mas como eu falei, é um ponto de partida que nós tínhamos que ter. Agora temos uma lei, temos uma legislação com algumas falhas, né, eu dou a mão para a palmatória que tem algumas falhas, mas um ponto de partida que é o início para a gente corrigir essa questão do sossego na nossa cidade, que, Valdir, quando o meu limite acaba, quando começa o teu. Sim. No momento que a minha diversão começa a te atrapalhar, começa a te fazer mal, já não é mais diversão. Então a gente tem que encontrar um equilíbrio entre todos, sempre preservando o sossego, né, e a garantia minimamente de dormir.
Que quando eu atrapalho o teu direito de dormir, né, de dormir, de descansar, né, Valdir, de que forma que tu vai trabalhar no outro dia, de que forma que tu vai desempenhar as tuas atividades? Não tem como, isso vai ficar prejudicado. Mas muito obrigado, viu? A gente vai falando e perde. O tempo passa, né? Para te despedir aí, que a gente está... Tá bem, eu quero agradecer, né, Valdir, mais uma vez o espaço e dizer que é um prazer a gente estar aqui para falar um pouquinho desse mandato realizador que a gente tem desempenhado e colocar o nosso gabinete, o nosso mandato à disposição de toda a população. O nosso WhatsApp é o 984-357166 e segue nas redes sociais Jone Soares 45. Obrigado. Programa Opacaf e a Comunidade. Está chegando a mais um final de programa e sabe que o espaço está sempre à disposição. Né? O vereador ou uma autoridade que quiser participar, uma liderança popular, né, sempre esteve à disposição da comunidade. E a gente fica por aqui, sábado que vem a gente retorna. Lembrando que a gente vai estar em Brasília agora a partir do dia 1º, estar em Brasília participando de uma conferência muito importante, que é a Conferência da Saúde. Tudo que a gente tratou e conversou aqui também se discute na Conferência Nacional. Ficamos por aqui, no próximo sábado a gente retorna com mais um programa, o PACAF e a Comunidade.